eu acho importante a gente declarar que nós somos índia, porque a gente não pode esconder o que nós somos. Mesmo que tenha os preconceitos pelo cabelo, que as pessoas buscam sempre as características, sempre eles querem que seja liso, que nós temos que andar pelado, que temos que ser do mato, não pode ir para a rua, não pode usar celular. Eu mesmo, pela cor do cabelo, as pessoas falam que eu não sou índia, que minha irmã, por ter, ela é. Eu, por ter cacheado, ele já fala que não sou índia. Sempre tem um preconceito, você tá na rua, as pessoas falam, onde é que vai ser a apresentação de circo? É carnaval já? Se o território, não há vida. O território é nosso corpo, o nosso bem mais sagrado é a nossa terra-mãe, é dela que vem o nosso sustento. E hoje a gente está vendo que cada vez mais estão envenenando a nossa terra. Da onde vai sair os nossos frutos? Como que vamos sobreviver? Então a relação do corpo da mulher com a mãe terra, foi isso que a gente veio retratar. Se está ferindo a mãe terra, está ferindo nós também enquanto mulheres indígenas. Família está toda ameaçada de morte. A qualquer momento, nossos líderes, nossos caciques podem ser assassinados por grandes líderes, empresários, mega resort dentro do nosso território. Mas nós estamos aqui para resistir, para lutar. E essas mulheres aqui presentes, com todas as lutas, mulheres, nós foram modificadas. Nossas mulheres dentro da aldeia foram tiradas da mata, levadas para o aldeamento, fizeram outros casamentos. As filhas da gente foram tiradas, fizeram fila, pegaram e mandaram para a cidade para servir de doméstica. É por isso que nós não temos identidade, não temos língua, não temos cultura. Quando você entra numa universidade que vai ouvir o outro falar, vai dizer, minha avó foi pegar laço de cachorro, porque foi uma violência que sofreu. Nós, antes disso, chegou para vocês, está chegando para vocês. E nós está lá no Nordeste, na resistência, porque não acaba, não acabou e nem vai acabar. Nós, povos nenhuma nação, nenhuma etnia, porque nós prevalecemos. Nosso sangue é forte, nossa cultura é forte, nossos encantados é forte. Deus é por nós, a terra é por nós. Amém. E nós é o defensor, nós é o guardião dessa terra. A gente marcha em busca do reconhecimento dos nossos direitos, né, em busca do respeito aos nossos territórios, né, o respeito à Mãe Terra. E nós estamos nesse momento agora assim, tão confuso, tão perturbado, né, da política brasileira. E essa confusão toda que estão armando tem impactado diretamente as nossas vidas.
quando atinge a Mãe Terra, atinge cada uma de nós. E é por isso que a gente chega aqui, juntas, em marcha, né, numa só voz, né, para dizer que a gente não aguenta mais sofrer tanto, não aguentamos mais sangrar tanto, tantas vidas perdidas. Conseguindo aprender de onde que acontecem as coisas, se tem um impacto na aldeia, na educação, se tem um impacto na saúde, se tem um impacto em qualquer âmbito da vida delas, essas decisões saem daqui. Aqui é o centro do poder. Pedir ao Estado respeito a nossa Pachamama, respeito à natureza, respeito a nossos territórios, porque nossos territórios são vida. Elas estão lutando para continuar existindo. É uma luta muito forte e muito poderosa. Meu nome é Ana Paula, eu sou historiadora. Eu sou coordenadora de projetos da ANAI. ANAI é a Associação Nacional de Ação Indigenista, que tem sede no Pelourinho, em Salvador. Nós fomos convidados pelo Fundo Malala para desenvolver um projeto de educação com meninas indígenas. No projeto participam 60 meninas, onde a gente faz formações. E na formação falamos sobre gêneros, mídias, direitos, empoderamento, ativismo. Que a gente vem fazendo as oficinas dentro da escola, falando da importância das meninas dentro da escola, falando de várias outras meninas, começando por Malala, e depois falando das nossas lideranças indígenas, né? Você vê os paredes anumanos, meu dedo todo de contaminação de mercúrio. A gente está morrendo também, não é só isso. Estavam morrendo no hospital, está sendo muito mal atendido. Muitas vezes as mulheres vão fazer cesárea e no outro dia já chega morta. Isso é uma grande genocídio que está acontecendo. Eu acredito que em todos os lugares, em todos os cantos do país, onde tem esse país. Não é só você matar as pessoas com a arma de fogo, com a arma branca, é com tudo. Primeiro você começar pela cultura, pela idioma da pessoa, pelo modo de ser. Então tudo isso é uma grande genocídio que a gente está passando hoje aqui no Brasil. Nós do projeto Cunhataí Kihan é que levamos as mulheres, as meninas para participarem, as jovens. Porque na maioria dos movimentos, só os homens que saem. É um projeto que ele tem três eixos principais, né, que é formação, diagnóstico e campanha.
E a gente faz um processo de seleção nas aldeias que a gente conta muito com os professores indígenas também. Como eu falo sempre para as meninas, ó, começou agora, vocês são lideranças, estão nesse comando feminino para chegar lá e repassar tudo que vocês estão aprendendo, vocês estão vendo, vocês estão tendo oportunidade. Né? Na marcha mesmo, ela fica impressionada com outras pinturas, com outros povos, com outras línguas. Né? E ela fala, ó, professora, quando eu chegar lá, eu quero aprender a minha língua também. Ó, que fortalecimento. O que eu tenho que falar mesmo para as meninas é que tem que estudar, porque às vezes o que a gente tem que conseguir é por nós mesmos. Porque se a gente não for por nós, ninguém vai mais. Para mim, a cultura está no sangue. Não importa o cabelo, se a gente quer pintar, nós pinta, porque as pessoas podem, nós não podemos. Acampadas ali no gramado da FUNARTE para realizar a primeira marcha das mulheres indígenas. A gente fala a primeira, né, que chegou junto de Brasília, mas é 19 anos que a gente marcha em busca do reconhecimento dos nossos direitos, né, em busca do respeito aos nossos territórios, né, o respeito à mãe terra, tantas vidas perdidas, né, de mulheres, de homens, de crianças, e aqui sendo o judiciário brasileiro a corte maior do nosso país, a gente chega aqui para pedir apoio, para pedir socorro. Fala comigo, era aqui. Era aqui. Quero saber o que é. Porque tudo que a gente ensina é positivo. Tudo que a gente doa é de positivo. Então, era aqui. Era aqui. Isso vai mudando a cara do movimento, né? vai transformando o movimento indígena mais feminino, e as vozes femininas vão aparecendo cada vez mais, porque é importante elas estarem nesse espaço. Eu acho que você não vai falar assim que nós somos diferentes. A nossa fala é diferente porque talvez nossos antepassados eram diferentes, mas nosso sangue é só um, nós moramos na mesma terra e a gente vai morrer na mesma terra. E a gente não pode jogar sabedoria fora, porque isso é contra todo o processo de vida do ser humano. E é aqui que nós estamos agora, pedindo para que a senhora escute de verdade esse chamado da terra. Porque se algum dia a gente ficar sem água para beber, a senhora também vai ficar. A senhora sabe que desde 1988, na Constituição, os indígenas têm um capítulo específico na lei mais importante do Brasil, que é a Constituição. E o papel deste Supremo Tribunal, claro, quando acionar, é fazer valer os direitos que a Constituição assegura a todos os brasileiros, portanto, a todas nós aqui.
formação dentro do movimento indígena, né? Muitas jovens teve a oportunidade de vir pela primeira vez, né? Em um movimento forte com vários povos indígenas juntos. Como que vamos reivindicar os nossos direitos, que é garantido na Constituição? Cultura, nossos deveres, nossos saberes para trás, saber quem somos, o que queremos, que são, lógico, as nossas terras demarcadas. A gente nunca caiu de joelho, a gente sempre estamos de pé, caminhando, marchando para poder lutar e reivindicar os nossos direitos, e nós precisamos de aliado e parceiro firme nessa luta. As meninas, essas meninas do projeto, elas estão com o rosto dela no mundo inteiro. E o mundo inteiro está prestando atenção no Nordeste, na Bahia e nas meninas indígenas. Então, essa projeção que a gente conseguiu com o nome da Malala foi extremamente importante para os povos indígenas da Bahia e para as mulheres indígenas do Nordeste. Então, eu estou cursando o segundo ano e quero terminar, fazer a faculdade de direitos. Então eu vou mais além dos meus estudos. Eu sou curiosa, então eu vou estudar mais, descobrir mais e além mais. Então eu diria que estudem e que não deixem ninguém pisar em cima. Sempre que vê algo de errado, diga que está errado e que não é assim, que não quer assim. Abre a boca. Não se cale em nenhum momento. Estudando, se previna, é isso. Especialmente das mulheres do campo, das florestas.